Fala, DG Escolhidos, tudo bem com vocês? E hoje eu vou estar respondendo algumas das perguntas que foram feitas no outro vídeo onde eu estava respondendo perguntas sobre Digimon. Então, antes de eu começar com essas respostas, já vou pedir que vocês deixem aí nos comentários outras das suas perguntas sobre Digimon para que eu esteja respondendo em um vídeo no futuro, tudo bem? Então, antes de começar, já deixa um like aí se possível, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Então, bora começar! A primeira pergunta foi feita pelo Bluemeister, ou Bluemister, espero que eu esteja lendo o seu nome corretamente aqui, mas vamos lá. Gnai, você acha que ainda vão tratar os jogos mobile do jeito que sempre trataram? Tipo, lança jogo novo e apagamos o antigo. É muito triste quando fazem isso, lembro até do meu Rust tirando mão no Rearise e também dos outros jogos que tiveram, tipo aquele de cartas e tudo mais. Então, cara, o ponto é o seguinte, eles têm que fazer esse tipo de coisa. Eu sei que é meio complicado, né? Até porque as pessoas se apegam bastante a esses jogos. Porque tá sempre ali no smartphone, então você tá sempre jogando, não importa onde você estiver. Se você gosta muito de Digimon, você tá sempre jogando. E eles fazem até uma história bem legal, criam Digimons novos. Então é meio complicado, mas eles aparentemente têm que fazer esse tipo de coisa. E por quê? Porque eles têm que investir um certo dinheiro nesses jogos mobile. Né, para que eles fiquem criando atualizações, para que eles fiquem, né, melhorando o jogo e corrigindo bugs no jogo e tudo mais. Então, para que eles continuem investindo dinheiro no jogo mais novo, eles param de investir dinheiro no jogo mais antigo, como, por exemplo, em servidores, porque eles precisam ter servidores e tudo mais, e pessoas trabalhando nesses jogos, então eles preferem estar investindo em jogos mais novos. E é por isso que eles fazem esse tipo de coisa. Além disso, isso não é uma coisa só de Digimon. Jogos mobile para todas as franquias que existem acabam todos os dias para que eles possam investir em jogos novos para outras franquias, tá bom? Isso é normal, a gente tá vendo Digimon New Century agora, provavelmente um dia Digimon New Century vai acabar e eles vão criar um jogo novo no lugar, tudo bem? Então, vamos para a próxima pergunta. Essa pergunta vem do Matt e ele pergunta assim: Genai, será que um dia teremos alguma linha evolutiva padrão sem ser por Digicross para o Shaltimon e o Gamudramon? Cara, eles já têm uma linha evolutiva padrão na realidade, né? O Shaltimon e o Gamudramon, desde quando eles foram adicionados ao livro de referências, todas as evoluções deles também foram adicionadas ao livro de referências, né? Inclusive, o Shaltimon já tinha uma evolução Champion que apareceu em Digimon Cross Wars, mas em Digimon Cross Wars ninguém percebeu que era uma evolução, que é a forma rei do Shaltimon. Então a linha evolutiva fica mais ou menos assim: Shaltimon, Shaltimon rei, e depois Omega Shaltimon, que é o nível perfeito. Ele não tem exatamente um nível Mega ainda, mas isso já conta como uma linha evolutiva. Da mesma forma que pro Gamudramon. O Gamudramon vai pra Hester Dramon, depois ele vai pra Hester Dramon Superior Mode, que são Digimons de níveis diferentes, né? Nível Champion, depois nível perfeito. Ou seja, sim, eles já têm linhas evolutivas que são oficiais. Tudo bem que eles não têm exatamente um nível Mega, mas esse tipo de coisa pode ser criada a qualquer momento. Eles às vezes demoram anos e anos para criar uma evolução que vai completar alguma linha evolutiva. Então sim, existe a possibilidade. Eu diria para você que é 100% a possibilidade de uma coisa dessa acontecer. Mas, sobre eles terem linhas evolutivas, sim, eles já têm linhas evolutivas. A terceira pergunta foi feita pelo Luciano, e ele diz assim: ótimo vídeo, Genai. Muito obrigado. Aqui vai minha pergunta. Chaos Galantimon Ruin Mode é oficial ou apenas uma criação feita pelos fãs? Não existe uma só arte dele que não seja uma coloração feita por fãs do Crimson Mode. Então deixa eu explicar pra você. Essas imagens que você tá vendo aí do fundo, né, são de um Digimon que realmente existe, mas ele só apareceu na forma de uma miniatura que foi vendida há muito tempo atrás, até hoje. Que é sim uma recoloração do Galantimon Crimson Mode, mas não deixa de ser um Digimon novo que existe mesmo, né? Mas o nome dele não é Chaos Galantimon Ruin Mode. Esse nome foi criado por fãs, né? Chaos Galantimon Ruin Mode não existe. O nome dessa forma desse Digimon que você está vendo aí, que é sim uma variação do Dukemon Crimson Mode, é Dukemon Chaos Mode, ou você pode chamar de Galantimon Chaos Mode se você quiser. Esse Digimon realmente existe, pode procurar aí que você vai ver. A próxima pergunta vem do Isaac Rodrigues, ele pergunta assim: Digimon Tamers pode, no futuro, ganhar uma continuação, que nem Digimon Adventure 3 ou uma temporada em realidade alternativa? Eu acho que merece.
Cara, eu também acho que merece. Afinal de contas, Digimon Tamers é uma das temporadas mais reconhecidas de toda a franquia Digimon, né? Muitas e muitas e muitas pessoas gostam muito de Digimon Tamers. Então, faz sentido e vale a pena que uma coisa dessa aconteça. Então, tem algumas coisas que eu devo falar pra você. Em primeiro lugar, a resposta. Isso pode acontecer? Você acha que vai acontecer? Sim, eu acho que pode e vai acontecer. Não sei se agora, não sei se daqui pouco tempo, muito tempo, mas eu acredito que um dia vai acontecer sim. Porque a gente já viu várias continuações para Digimon Adventure, a gente tá vendo continuações pro Digimon Adventure 2 também, né? Com filmes e tudo mais, apesar de que essas duas temporadas, né, a primeira e a segunda, acontecem no mesmo universo, né? Então é continuação para as duas, né, da mesma maneira. Mesmo o Digimon Adventure 3 também foi uma continuação pro Digimon Adventure 02, né? Mas em seguida a Digimon Tamers. Então eu diria para você que o próximo passo seria criar continuações pro Digimon Tamers também. E a outra coisa que eu tenho para te dizer é que, de certa forma, Digimon Tamers já tem continuações, que foram lançadas através de áudios e através de textos que foram lançados depois de um tempo, depois de muitos anos também. Se você der uma procurada, você encontra essas continuações aí. E graças a elas terem sido criadas por pessoas, né, que trabalham com Digimon mesmo, elas podem sim ser consideradas oficiais. Então sim, já existem continuações para Digimon Tamers, não em forma de um anime ou de filmes. Mas eu acredito que no futuro essas coisas podem vir a acontecer, sim, como eu disse, porque Digimon Tamers é muito, muito famoso e muito popular. Mas vamos continuar. A próxima pergunta vem do Burolin, espero que eu tenha lido seu nome corretamente, mas vamos lá. Genai, primeiramente, meus parabéns pelo canal, muito obrigado. Agora vem minha pergunta. Você acha que agora, graças à destruição do Digimundo, ou algo parecido que o Mamimon disse, você acha que agora o Hero vai formar um vínculo com o Gulos Gamamon? É, desculpa se ficou meio confusa a minha pergunta. Não deu pra entender muito bem sim, viu, cara? É, basicamente, o que você tá perguntando é algo sobre o final de Digimon Ghost Game, né? A gente sabe que meio que o mundo digital foi destruído, a gente sabe que foi, né, o que aconteceu graças ao Gulos Gamamon, e por aí vai. Só que se você assistiu até o final, você viu que o Gulos Gamamon foi basicamente reabsorvido pelo Gamamon, né? O Gamamon basicamente pôs o Gulos Gamamon de volta no lugar dele. E os dois ficaram juntos no mesmo corpo mais uma vez. Então, sim, a gente sabe que inclusive no futuro de Digimon Ghost Game vai ter alguma coisa que vai acontecer dali 2000 anos. Né? Além disso, eles estão criando, né, uma terra lá diferente onde os humanos e os Digimons vão conviver. Né? E o Gulos Gamamon tá fazendo parte do Gamamon o tempo todo. Ou seja, esse vínculo, se já não existir agora, vai acabar acontecendo, né, graças ao tempo, graças a mais conexão que vai acontecer entre o Hero e o Gamamon. Né, isso é inevitável, eu diria. E através dessas conexões, daí eu acho que o Gamamon vai acabar alcançando as outras formas Mega, né? Como o Arcturusmon e o Proximamon. Então sim, é super muito possível. Eu não sei se um dia a gente vai ver isso acontecendo. Talvez, quem sabe, numa possível continuação. Talvez através de um anime, talvez através de filmes, vai saber. A gente vai ter que esperar pra ver, mas sim, eu acho que esse vínculo, se já não estiver formado, vai se formar, com certeza. A próxima pergunta vem do Rebson, e ele diz assim: Genai, se você se tornasse um Digi escolhido, qual Digimon você gostaria de ter como parceiro? E qual linha evolutiva você gostaria que ele tivesse? Então, cara, eu não gostaria que meu Digimon, nesse caso, tivesse uma linha evolutiva. Eu gostaria de ter um Gigimon, né? O Gigimon é um Digimon, na minha opinião, muito incrível. Não só porque ele é extremamente sábio, né? Não apenas sobre qualquer coisa, mas também, principalmente, sobre o mundo digital, o que é muito legal pra mim. Mas também por ele ser um Digimon extremamente poderoso, porque o Gigimon já está no nível Mega, né? Então, sim, eu gostaria de ter um Gigimon como meu parceiro Digimon. Eu acho que seria incrível, mas vamos continuar. A próxima pergunta vem do Guilherme de Paula. Ele pergunta assim: gostaria de saber sua opinião em relação à diferença de força entre dois Digimons do mesmo nível de evolução, ignorando os fatores de tipo ou elemento do Digimon. Se a diferença é dada pelo número de batalhas, treinos ou por ser um certo Digimon, já é naturalmente mais forte que todos os outros do mesmo nível? Então, cara, depende de muitas coisas, não apenas do tipo e do elemento do Digimon, né? Você não mencionou aí, mas o atributo do Digimon também faz diferença, né? Um Wargreymon ser vacina enquanto um Venom Myotismon é vírus faz com que automaticamente o Wargreymon tenha vantagem contra esse Venom Myotismon, né? É bem assim no mundo digital. Mas, se a gente desconsiderar o atributo também,
Aí, vamos supor que a gente esteja comparando um Wargreymon com outro Wargreymon, né? Pode ser que você tenha um Wargreymon muito mais forte do que o outro. Às vezes porque ele evoluiu de um Digimon mais forte do que o outro, né? Um evoluiu de um Metal Greymon, enquanto o outro evoluiu, sei lá, de um Metal Tiranomon. E daí o Metal Greymon era mais forte que o Metal Tiranomon. Então, esse Wargreymon é mais forte do que o outro. Pode ser uma coisa que aconteça, vai saber. Você pode fazer uma comparação, por exemplo, entre as duas temporadas de Digimon Adventure. O Digimon Adventure de 1999 tinha o Wargreymon. E o Digimon Adventure 2020 tinha outro Wargreymon. E se você comparar os dois, você vai ver que os dois são bem diferentes. O Wargreymon do Digimon Adventure 2020 é muito maior do que o Wargreymon do Digimon Adventure original. Não só ele é muito maior, como quando ele lança o Terra Force, né, o Gaia Force, ele causa uma explosão nuclear todas as vezes. Enquanto o Wargreymon do Adventure original não fazia isso. Causava destruição, mas não daquele jeito. Então dá pra perceber que o Wargreymon dessa nova temporada é pra ser considerado mais forte do que o outro, né? Mas ambos são Wargreymons, não é pra eles serem iguais? Provavelmente não. Mesmo que eles estejam na natureza do mundo digital, por muitos fatores diferentes, lugar que esse Digimon vive, o quanto esse Digimon treina, você mesmo mencionou aí. Talvez um Wargreymon que tenha batalhado centenas de batalhas seja mais forte, às vezes por experiência, do que um Wargreymon que acabou de evoluir, né? Vai saber. Então tem sim outros fatores, muitas coisas influenciam os Digimons. Espero que isso tenha respondido a sua pergunta. Próxima pergunta vem do Yuri, e ele pergunta assim: Gnai, já procurei bastante e nunca consegui achar nenhuma informação sobre, mas há alguma explicação para tantos cintos nos designs dos Digimons, mais antigos principalmente? Então, cara, a resposta é bem simples. Eles gostavam bastante de colocar cinto nos Digimons porque eles achavam que era um detalhe legal. E só. É só essa a resposta. Inclusive, essa imagem que eu coloquei pra você aí, eu vou ilustrar isso de uma certa maneira pra você. Você vai ver que a gente tem o Kitilamon e o Marinhangemon. Um é variação do outro. O Marinhangemon tem no pescoço dele um anel sagrado, enquanto o Kitilamon tem um cinto no pescoço, que fica no mesmo lugar, da mesma maneira. Só que no caso do anel sagrado, ele não é um enfeite. Ele é um item sagrado super poderoso que realmente amplifica os poderes do Marinhangemon. E no caso do Kitilamon, ele tem um cinto ali, que não amplifica nada. É só um cinto até que se prove o contrário, né? Na descrição dele não tem nada falando que esse cinto é especial de maneira alguma. Ou seja, nisso, o Kitilamon já tem desvantagem, porque ele não tem anel sagrado nem nada ali, né? Ele tem só um cinto, que é pra ser um enfeite que faz ele lembrar o Marinhangemon. E é isso. A pergunta seguinte vem do Gabriel. Ele pergunta assim: sabemos que o Agumon Vírus, que é uma variação da espécie Agumon, o Black Agumon, onde, devido ao seu atributo vírus, ele é mais violento. Não é sempre, mas sim. Contudo, em outras mídias, ele já apareceu como não como uma variação natural, mas um resultado artificial, nascido da evolução de um Coromon em contato com o Black Digitron. Mesma coisa ocorre com o Black Wargreymon, onde ele foi apresentado no anime Digimon Adventure 2 como um produto da fusão de todas as torres. Mas no jogo de cartas de Digimon Colosseum, ele surgiu quando um Wargreymon adquiriu o Dramon Killers feito de um Chrome Digizoid amaldiçoado. Por fim, minha pergunta é: as variações Black de alguns Digimons, que foram apresentadas pelo fenômeno da interação com Black Digitron, poderiam ser consideradas possibilidades de evolução, mesmo sem ter esse elemento, ou os casos que se enquadram no texto acima são exceções? Para exemplificar, poderia um Gaomon evoluir para Black Galgamon mesmo sem o Black Digitron? Essa é uma pergunta super legal, né? E tem vários exemplos legais aqui. Gostei bastante, por exemplo, do Gaomon evoluindo para Black Galgamon, porque sim, na descrição dele é dito que o Gaomon evolui para ele quando, durante a evolução, né, eles entram em contato com o Black Digitron. E a resposta mais simples e fácil, cara, é sim. Sim, essas evoluções podem acontecer fora dessas exceções aí. Então, da forma mais básica de se explicar, é mais ou menos assim. Esses Digimons podem vir a existir graças a coisas diferentes que acontecem, né? O mundo digital não gira em torno de apenas uma forma de evolução. Você pode ter um Digimon que vai evoluir para um Digimon de fogo graças a ele existir num lugar que está cheio de fogo, de lava. Mas esse mesmo Digimon pode evoluir diferente se ele entrar em contato com árvores, por exemplo, com a madeira das árvores. Ou talvez porque esse Digimon morreu, e daí durante a morte dele ele evoluiu de maneira diferente. Ou às vezes esse Digimon foi treinado por anjos, e daí a evolução dele vai ser um anjo também. Então muitas coisas no mundo digital influenciam um Digimon a passar por evoluções completamente diferentes.
itens, equipamentos e acontecimentos completamente diferentes podem fazer esse Digimon surgir de maneiras diferentes. Não precisa nem ser uma evolução, como é o caso do Black War Greymon do Digimon Adventure 2. Ele simplesmente surgiu das torres. Ele não era um outro Digimon que existia antes. Ele é o resultado da fusão daquelas torres. Ponto final. Foi assim que aconteceu. Mas isso não quer dizer que todos os Black War Greymons vão existir graças à fusão das torres. Ou não quer dizer que todos os Black Galgamons vão ser o resultado de um Black Digitron que entra em contato com a evolução. Não! Esses Digimons existem no mundo digital. Eles estão lá dentro das programações de todas as coisas. Dependendo do que acontecer com aquele Digimon, ele pode passar por evoluções diferentes. Então um Metal Greymon pode evoluir para Black War Greymon. Ou você pode ter um Galmon que vai evoluir para Black Galgamon sem Digitron nenhum. Isso pode acontecer. Não quer dizer que, graças a essas coisas acontecendo, esses Digimons não vão passar a existir também. Sim, podem haver várias formas diferentes de um mesmo Digimon evoluir de várias formas diferentes. Tá bom? É uma explicação bem simples, eu acho. Né? É o básico do mundo digital. Né? Não é porque esses Digimons passam a existir pela primeira vez, de certa maneira, que eles não vão passar a existir de outras maneiras no futuro. Tá bom? Espero que eu tenha respondido bem. A próxima pergunta vem do Geladeira Gamer. E ele diz assim: os Digimons nascem de informações. E o cérebro humano tem muitas informações, então, um humano simplesmente por estar no mundo digital, poderia simplesmente criar um Digimon, ou até criar seu próprio parceiro, como aconteceu em Digimon Tamers, ou seja, Digimons mais fortes até que os Cavaleiros Reais, poderiam ser criados se um humano descobrisse esse poder, ou o deus do mundo digital não permitiria isso? Então, cara, eu acho que depende até do mundo digital que você tiver, depende da situação, né? Eu vou mostrar pra você um outro caso disso acontecendo, porque o caso de Digimon Tamers é o mais conhecido, né? O Takato foi lá, desenhou o Gilmon, né? O Digivice apareceu, pegou o desenho e transformou o Gilmon num Digimon de verdade. Mas isso já tinha acontecido antes, em Digimon World, no jogo Digimon World do PlayStation, onde o último chefe, o Analog Man, usa um laptop, né? Ele leva um laptop para o mundo digital, para invocar um Mugendramon. Ele faz um Mugendramon aparecer do nada, assim, ou ele força um outro Digimon a evoluir para Mugendramon na hora que ele quiser, usando o laptop dele e a inteligência dele. Por quê? Porque o Analog Man sabe muito bem que ele tem essa habilidade, e ele usa essa habilidade da melhor forma possível para ele tentar dominar o mundo digital. Ele era um vilão, obviamente. Então sim, já apareceram pessoas no mundo digital que já fizeram isso que você está falando. Os humanos têm esse poder, mas é uma coisa tão complicada de acontecer, né? De chegar lá uma pessoa e ela falar: nossa, eu vou criar um Digimon agora que vai ser mais forte do que o Alphamon. É tão complicado, é uma coisa tão rara, né? Precisaria de uma inteligência enorme e também talvez de, né, um aparelho super avançado, talvez um laptop ou alguém que saiba mexer tão bem com o laptop, que esse tipo de coisa quase não acontece. No caso do Takato, por exemplo, foi muita sorte. Ele não fez aquilo porque ele queria. Ele fez aquilo por acidente. Ele desenhou um Digimon no papel e o Digivice surgiu lá e fez o Digimon dele virar de verdade. Então, sim, isso pode acontecer, mas eu acho que é tão extremamente raro que não acontece. Quase nunca. A próxima pergunta vem do Yoma, e ele diz assim: em Digimon Ghost Game, nós vimos que muitos Digimons, que são taxados como ruins ou como verdadeiras calamidades, como o Dark Knightmon e o Quartzmon, se provaram Digimons muito bons. Você acha que poderia acontecer com algum dos Sete Lords? Se sim, qual você acha que seria mais fácil de ser mostrado como um cara legal? Tá aí na imagem pra você, o Beelzebubmon. O Beelzebubmon já apareceu como um cara legal muitas vezes. Digimon Tamers, por exemplo, né? Ele tava lá como um dos protagonistas. No começo ele foi meio que um vilão, um rival, mas depois ele virou um herói e acabou ajudando todo mundo. Né? E depois em Digimon Cross Wars, né, no Digimon Fusion, você tinha um Beelzebubmon também, que entrou no time deles, que se fundia com os outros Digimons e ajudava todo mundo como um grande herói. Então o Beelzebubmon já é um dos Sete Lords, que já se mostrou um cara muito legal e ajudou todo mundo. E assim, só para explicar melhor para você, isso pode acontecer com qualquer Digimon. Qualquer um dos Sete Lords pode ser um cara legal. Depende da história. Depende de que Digimon se transformou neles. Depende de quando esse Digimon aparecer. Eu vou dar um outro exemplo pra você. Em Digimon Cross Wars, no Digimon Fusion, existiam as Digimemórias, que traziam heróis do passado pra ajudar. Um desses heróis do passado era o Leviamon,
Leviamon, que é um dos Sete Lords também. Né? Então, sim, isso pode acontecer tranquilamente e com todos eles. Todos eles podem se aparecer lá como heróis em alguma história. A 12ª pergunta foi feita pelo Wilton, e ele diz assim: se o Alphamon usar o Alpha Enforce no Jasmon, com o OS Generics ativado, isso vira um loop infinito? Cara, isso não vira um loop infinito e é bem simples, é só você entender o que cada uma dessas duas habilidades faz, né? O OS Generics sendo uma habilidade do Jasmon, o Alpha Enforce uma habilidade do Alphamon. O OS Generics permite com que o Jasmon quebre as barreiras da natureza do mundo digital, e ele se torna mais forte graças a isso. Então, ele quebra essas barreiras para ele mesmo. Ele se torna mais rápido, mais forte, ele consegue superar oponentes muito mais fortes do que ele, por exemplo, e por aí vai. E o Alpha Enforce não é isso. O Alpha Enforce não tem nada a ver com isso. Ele faz com que o Alphamon consiga repetir o tempo quantas vezes ele precisar até que o oponente tenha sido derrotado. Então, qualquer parte do tempo pela qual o Alphamon tenha passado, ele pode repetir essa parte no tempo quantas vezes ele precisar. Isso se a gente for seguir, né, exatamente o que está na descrição. Né? Ele poderia voltar antes do Jasmon, né, usar o OS Generics e ativar o Alpha Enforce dessa maneira para que ele atacasse o Jasmon quando ele estiver no modo mais fraco dele e acabar com o Jasmon dessa forma. Né? Ou seja, antes do OS Generics estar sendo usado. Mas, né, a gente pode dizer que talvez o Alphamon não conseguisse derrotar o Jasmon porque ele já está com o OS Generics ativado. Mas lembre-se, o Alphamon não precisa levar nenhum ataque. Ele pode voltar, dar um ataque no Jasmon, voltar, dar o ataque de novo, volta, o ataque de novo. Quantas vezes ele precisar até que o Jasmon tenha sido derrotado, não importa o quão forte esteja o Jasmon. É mais ou menos assim. Então eu diria que sim, o Jasmon seria muito resistente, muito forte, conseguiria atacar e tudo mais. Mas contra o Alpha Enforce ele precisaria de mais do que isso. Né? Muito mais. Ele provavelmente precisaria trabalhar com habilidades que mexem com tempo e espaço também e coisas parecidas. A próxima pergunta vem do Fly. Ele pergunta assim: mano, você acha que jogos de Digimon Online vão ser localizados pro Brasil? Olha, eu vou falar pra você, esse tipo de coisa já meio que aconteceu no passado, a gente já viu isso acontecendo, né? Mas, eu vou dizer, eu acho que é muito mais fácil pra esses jogos serem localizados pro inglês, né? E daí, todo mundo que, né, vive pelo mundo joga num servidor global do jogo. Como aconteceu com Digimon Masters, por exemplo, né? E o Digimon Battle Online, por exemplo, também foi assim. É muito mais fácil. Porque dentro de onde esses jogos são lançados, tem muitas pessoas que jogam eles, né? Lá na Coreia e tudo mais. Porém, fora de lá, eles têm um pouco mais de dificuldade para encontrar muitos jogadores que ficam muito tempo jogando. Então, em vez deles lançarem versões do jogo que são lançadas para cada país diferente, com cada linguagem diferente, compensa muito mais eles lançarem uma só versão do jogo, né? No caso, uma versão em inglês. E daí, todo mundo que vive no mundo todo vai lá e joga no mesmo servidor. Para eles é mais fácil. Então eu acho que é mais simples da gente encontrar esses jogos sendo localizados pro inglês. Né? Se isso vai acontecer ou não, eu não sei dizer pra você. Existe a possibilidade, mas eu acho que a possibilidade desses jogos serem apenas localizados pro inglês é muito maior. A próxima pergunta foi feita pelo Ian, e ele pergunta assim: a Digidex é 100% confiável? Acredito que ele está falando sobre o livro de referências oficial. Tem alguns Digimons que têm descrições absurdas de poder e função. Por exemplo, acredito que não todo Machine Dramon, né, o Mugen Dramon, vai sofrer upgrades por um humano. Existem Digimons que simplesmente só digivoluíram para o Machine Dramon. Então, cara, eu digo pra você, ela é sim 100% confiável. Mas não é sempre que você vai seguir à risca o que tá lá na descrição oficial daquele Digimon. Vamos dizer que, por exemplo, você tenha um Greymon. E esse Greymon, de acordo com a descrição dele, ele é um Digimon, né, bem forte, bem violento, mas ao mesmo tempo bem inteligente, né, e ele normalmente batalha contra outros Digimons da natureza e por aí vai. Quer dizer que todos os Greymons vão ser exatamente daquela maneira? Não. Principalmente se você for para um Greymon que tem um parceiro Digi escolhido, um Tamer, alguma coisa do tipo, ele provavelmente vai ser um Digimon bem diferente. Da mesma maneira, por exemplo, que você tem o Myotismon, né, o Myotismon, né, que apareceu em Digimon Adventure, né, que era um Digimon do mal, que atacava outros Digimons,
que funcionava como um vampiro, e daí você tem o Myotismon que apareceu no jogo Digimon Survive, que ele era um Digimon muito, muito melhor, né? Muito melhor mesmo, bem diferente do Myotismon que aparece em Digimon Adventure. Então, como assim? Qual dos dois é o Myotismon certo? Os dois são. Mesmo que eles tenham uma descrição oficial, aquilo é apenas o que você vai encontrar, vai, vamos dizer assim, na maioria das vezes. Se você encontrar um Myotismon na natureza do mundo digital, muitas vezes ele vai ser parecido com aquilo que tá lá. Mas se esse Myotismon passou por outras coisas na vida dele, encontrou com outros Digimons, ele evoluiu de um Digimon diferente, ele teve um Digi escolhido diferente com uma personalidade diferente, ele vai ser um Myotismon diferente. Isso é normal, os Digimons funcionam bem dessa maneira mesmo. Então tá certo o que você disse aí, não é todo Machine Dramon que foi modificado por alguém para que ele ganhasse essa forma. Não, tem Digimons que simplesmente evoluem direto pro Machine Dramon. Essa é a realidade da coisa. Mas isso não quer dizer que o que tá lá, na descrição oficial dele, no Digidex, no livro de referências, não seja 100% verdadeiro também. É sim, é a descrição que na grande maioria das vezes vai ser usada para esses Digimons. A grande maioria dos detalhes que estão lá vão ser usados para quando esses Digimons aparecerem no futuro. Se não todos eles, né? O que acontece às vezes, sim. Muitas pessoas dizem, por exemplo, que aquela descrição funciona apenas para o primeiro Digimon daquele que passou a existir. Então o primeiro Machine Dramon passou a existir graças a um humano ter modificado vários Digimons e criado ele. É o primeiro, mas depois, como o Machine Dramon passou a existir no mundo digital, agora ele pode aparecer, ele pode surgir de maneiras diferentes. Isso pode acontecer, são possibilidades. Então, espero que eu tenha respondido bem a sua pergunta. A próxima pergunta foi feita pelo Tatsumi, ele pergunta assim: existe alguma chance de os Digimons serem cópias exatas da personalidade do parceiro humano? Ou isso quando rola é coincidência? Por exemplo, o Chuji e o Lupimon, né, de Digimon Survive. Os Digimons normalmente são bem parecidos com os Digi-escolhidos. E é graças a uma certa conexão que é formada entre eles. É por isso mesmo eu diria que a maioria dos Digimons e os Digi-escolhidos se encontram, porque eles são muito, muito parecidos, né? Faz sentido, né? Por exemplo, em Digimon Adventure, cada Digimon e cada Digi-escolhido tem um brasão, esse brasão se conecta com a personalidade deles, né? A amizade se conecta com o Matt e se conecta com o Gabumon, faz todo sentido. Mas não quer dizer que eles sejam cópias exatas, eles são sim um pouco diferentes. E é por isso que às vezes eles não entram em acordo. A gente vê o Digimon brigando com o parceiro dele muitas vezes, isso já aconteceu em muitas temporadas, né? Não é porque o Digi-escolhido pensa assim, não, peraí, eu quero muito que você evolua agora que o Digimon quer evoluir naquele momento, ou ele consegue, né? Esse é um bom exemplo. O Agumon evoluiu para School Greymon quando o Tai forçou ele a passar por uma evolução. Né? Eles não estavam exatamente de acordo ali, a conexão não estava muito certa. Então, o certo é que os Digimons e os parceiros deles tenham a personalidade parecida. É, às vezes, bastante parecida, mas não quer dizer que eles sejam cópias exatas, tá bom? Você vai acabar percebendo diferenças, não interessa, né, qual seja o Digimon e qual seja o Digi-escolhido Tamer e tudo mais. E o 1 pergunta assim: quais as chances de haverem mais de um Yggdrasil com outras formações alternativas de Cavaleiros Reais? Existem muitas chances, cara. Muitas mesmo, né? Até porque a gente sabe que existem outros deuses com outros nomes. Como, por exemplo, o Homeros, que é o deus do mundo digital Ilíade, de onde vem os 12 deuses do Olimpo. E os 12 deuses do Olimpo são basicamente um outro grupo de Cavaleiros Reais que protege aquele outro mundo digital. Ou seja, podem existir outros deuses que têm exatamente o mesmo poder e a mesma função do Yggdrasil, como no caso do Homeros, e esses outros deuses criaram outros grupos completamente diferentes, né, que funcionam como os Cavaleiros Reais. Isso pode ter acontecido em Witchone também, né, a Terra dos Magos do mundo digital, que é um outro mundo digital, né, e lá existem outros Digimons diferentes, talvez tenha um outro deus diferente lá, né, e ele tem um outro grupo diferente de Digimons protetores, né, a gente sabe que existe um grupo lá chamado Vortex Warriors, né, grupo do qual o medieval Dukemon faz parte, por exemplo. Talvez esses Vortex Warriors sejam os Cavaleiros Reais de Witchone, né, que obedecem um outro Yggdrasil ou um outro deus com outro nome. Então sim, inclusive podem existir outros Yggdrasil. Por quê? Porque Digimon funciona como um multiverso. Multiversos são múltiplos universos diferentes, onde coisas diferentes acontecem. Não quer dizer que o Yggdrasil não cuide de muitos mundos digitais diferentes. Ele cuida sim, a gente sabe disso.
Mas também não quer dizer que não existam outros Yggdrasil, porque a possibilidade existe sim, né? É um multiverso. Se você acompanha, por exemplo, né, o universo da Marvel nos filmes agora, você sabe o que é um multiverso, porque isso está acontecendo lá também, né? Bem parecido com o que a gente tem aqui na franquia Digimon. Então, galera, essas foram todas as respostas para as perguntas que foram feitas no outro vídeo. Espero que todas as respostas tenham sido bem informativas para todos vocês. Vou pedir mais uma vez, deixe mais perguntas aí nos comentários para que eu responda a elas, algumas delas, em um vídeo no futuro. Todos os seus comentários são sempre muito importantes. Deixo também um abraço muito carinhoso para todos vocês e aguardo todos vocês para todos os próximos vídeos. Então fui Digiescolhidos, até a próxima. Tchau, tchau!